De quê? De Ai, tem pai. uma cabaninha daquelas Gente. tipo índio norte-americano. Ó, gente, começamos. Estamos ao Escritório, vivo no aqui, pessoal. escritório, sem você ver. Léo mostrando a casa aí pra gente. Gente, deixa eu fazer uma pequena apresentação aqui. Bem-vindo todo mundo que está assistindo a gente. Eu estou aqui no último dia agora da semana da internacionalização da Globally. A gente falou desde terça-feira até sexta-feira aí sobre vários assuntos relacionado à internacionalização, né? A gente trouxe várias pessoas para discutir aí o que é internacionalizar, trazer, né, experiência prática, quem que já foi, o que que acertaram, o que que erraram, enfim, né? Contar bastante história. E hoje, agora, para acabar com chave de ouro, eu estou aqui com a Cris e com o Léo para falar sobre rotas alternativas para quem quer expandir para fora. Então, a nossa ideia hoje é trazer um pouco, né, de diferença. Então, em vez de ir para os Estados Unidos, em vez de ir para Portugal, quais são outros países, né, que oferecem benefícios aí para quem quer expandir para fora? Para mim é uma honra estar com esses dois aqui. O Caetano está tendo um problema de internet aí, quem sabe ele consegue entrar, senão a gente vai tocar sem ele mesmo, não tem problema. Mas é uma honra estar com a Cris, uma honra estar com o Léo. A gente tem um relacionamento já aí de longa data, né? A Cris é responsável pelo Sebrae Nacional, os programas de startup. O Léo é meu mentor de vida, de negócios, de tudo. Se não fosse o Léo, eu tenho certeza que não estaria muito longe de onde eu estou hoje. Agora o Caetano entrou aí com a gente. E o Caetano Empreendedor, né, CEO da GoAppPatch, ele também já está operando aí, né, tem usuários em mais de 40 países. Então a ideia é a gente trazer um pouco da experiência de todo mundo aí para falar, né, sobre essas rotas alternativas, o caminho que eles já trilharam, os países que eles conhecem, enfim, compartilhar um pouco dessas oportunidades aí. Gente, apresentei vocês rapidinho, mas eu quero que vocês falem mais aí para o pessoal. Cris, por que você não começa aí, primeiras damas, né? Ladies first. Pessoal, muito obrigada pelo convite para participar, né, desse bate-papo. Acho que a ideia é a gente ter o máximo de informações sobre internacionalização, que não é um tema muito fácil, né? É sempre uma seara muito difícil, enfim, as pessoas têm umas certas barreiras com relação a essa temática. Então, obrigada pelo convite, Rodrigo, Léo, Caetano. Vai ser muito legal ter esse bate-papo com vocês. Eu trabalho no Sebrae Nacional, na carteira de startups. Hoje a gente tem projeto nas 27 unidades federativas, né? A gente trabalha mais ou menos com 6 mil empreendedores que a gente chama de informais na carteira de startups e 2 mil que a gente chama formalizados ali naquele estágio de maturidade de operação para tração. A gente tem alguns programas para dar suporte, né, para a internacionalização de startups, que aí eu vou comentando mais à frente. E é isso, gente. Obrigada pelo convite. Legal, Cris, valeu, seja bem-vinda. Léo, quer ir de próximo aí? Vamos lá, então, né? Obrigado também, né, Rodrigo? Acho que a admiração é recíproca, né? É muito bom ver como aí o Globo ali cresceu, né? A gente pegou no colo ela lá no comecinho, 3 anos. 3 anos já, Rodrigo, que Quatro você. anos, quatro anos. Quatro, nossa, 4 anos, que delícia, Passa voando. né? Passa voando. E a gente pegou aquilo ali na ideia. E com certeza, aí o Globo que você construiu é muito diferente, muito melhor do que aquela que a gente começou lá atrás, né? Isso é realmente gratificante. Então, Deixa eu saber. falando um pouquinho de internacionalização, né? Que é um desses pilares aí do Sebrae, né? Até porque a Cris também está acompanhando esse processo, essa virada também do Sebrae na questão da internacionalização, que foi muito importante. Né? Falar um pouquinho só da história de como é que começou essa internacionalização, né? Tanto no Globally como no, nos projetos que a gente trabalha, sempre fica defendendo a internacionalização do empreendedor, né? E eu gosto de falar assim, falar bem rapidinho, Rodrigo, não vou demorar muito não, mas só para contar um pouquinho da minha própria internacionalização, né? Nem das empresas, porque eu acho que eu internacionalizei muito tarde, né? A gente no Brasil demora muito para fazer isso. Óbvio, estou falando dentro de uma perspectiva das pessoas que podem ter essa experiência. Então, muitas acham que não podem, podem, e a maioria que pode não tem, né, a experiência. É um país muito desigual, então não dá para falar para todo mundo. Mas para os empreendedores de startup, para esse público, a gente demora muito a internacionalizar. E foi o meu caso, né? Eu só fui sair do Brasil para ter uma experiência profissional e de trabalho fora com 35, 36 anos, né? Mas e foi uma experiência de 2 anos na China, também bem diferente aí do Vale do Silício, dessa trajetória, né, Cris, tão comum
da galera de tecnologia que sai do Brasil, vai para os Estados Unidos e considera os Estados Unidos o maior hub para o mundo inteiro. E foi legal porque lá na China eu pude ver uma maneira de internacionalizar bem diferente do que a gente estava acostumado aqui no Brasil, né? Então, os chineses, eles se preocupam muito em crescer para áreas onde justamente são mais fáceis, né? Tem menos gente lá, eles querem chegar primeiro, pô. Então, eles estão lá nos países da própria Ásia, depois vão para Oriente Médio, África, cara. E aí eles falam o seguinte: o objetivo final dele é os Estados Unidos. Eles querem ficar muito grande para entrar em território americano. Isso me chamou muito a atenção desde lá de 2011, né, quando eu tive essa experiência, né? Mas peraí, no Brasil não é, a gente não quer ir primeiro para os Estados Unidos, depois para ir para o mundo? Como é que os chineses estão ganhando o mundo fazendo o contrário? Então, eu acho que aí começa a gente a pensar a internacionalização por outros caminhos, né? Uhum. Legal, Léo. Eu acompanhei aí, né? Já ouvi a tua história várias vezes. A gente perdeu o Caetano aqui, então vamos sem ele mesmo. Já vou entrar. Já ouvi a tua história várias vezes. Eu acho que é muito curioso, realmente, o fato de ter começado pela China, né? E acho que você tocou num ponto que é legal já, que eu queria trazer. A gente tem esse costume no Brasil de olhar para os Estados Unidos, né? E vocês têm uma experiência diferente, o Léo já falou da China, eu sei que ele também já foi para a Europa, a gente vai entrar mais a fundo nisso depois, né? A Cris, eu sei que está envolvida aí com todos os programas de startup, né, que tem a ver com a internacionalização no Brasil. Cris é global, a Cris está em tudo. Cris é global, é ótimo. Eu quero saber de vocês, o que vocês veem, né? Por que o pessoal vai para os Estados Unidos e qual que é o problema disso, né? Porque se a gente está falando de rotas alternativas, é porque talvez a principal não seja melhor, né? Então, eu queria que vocês dessem uma expandida aí nessa ideia. Eu acho que a gente tem, às vezes, como referência os Estados Unidos, até porque as pesquisas demonstram, principalmente Vale do Silício, como um benchmarking, né? E acaba que o empreendedor, principalmente no Brasil, quer ter um pouco dessa experiência para ver o que é de fato de vanguarda, que acaba chamando a atenção dele, né, de fazer essas conexões, porque o que a gente vê é, Facebook fez IPO, é Google, por causa daquela questão da bolha, né, que teve na década de 90, então, assim, todos os olhares se voltaram e eles construíram um ecossistema que é muito bem estabelecido, mas isso porque tem historicamente toda uma condição que os ambientes de inovação daquele local acabaram estimulando para que surgissem negócios inovadores, né, então, eu acho que acabou tendo um pouco dessa influência, e eu sou muito, eu concordo muito quando o Léo fala, né, o Vale do Suplício, nesse sentido de, gente, por que vocês vão para um lugar que é tão competitivo? Se China já é competitivo, mas tem uma atração e tem já uma receptividade porque é estrangeiro, nos Estados Unidos não é bem assim. Então, assim, é um bom lugar para você fazer essa imersão, para entender um pouco do ecossistema, mas não faça a internacionalização para lá. Existem, como a gente está comentando aqui, rotas alternativas, mercados que vão ser muito mais atrativos e que vão dar condições para que a startup, principalmente a brasileira, consiga fazer, né, o seu soft landing, a sua aplicação para esses programas. Mas aí eu acabei cortando o Léo ali em cima, né? Acho que ele queria falar. Vai, Léo. Não, tô pensando. Legal, Cris. Eu estava justamente aqui imaginando, assim, refletindo na pergunta do Rodrigo mesmo, por que a gente olha tanto para os Estados Unidos, né? Eu acho que há uma confusão, para pontuar bem essa história, na questão de exportação e internacionalização, né? Então, quando você pensa no mercado, por exemplo, você olha para Portugal, você fala que tem 9 milhões de pessoas, olha para os Estados Unidos, tem 330 milhões. Então, me parece que faz muito mais sentido eu investir no mercado americano, eu vou ter uma moeda forte, que é o dólar, vou ter um mercado. É o maior mercado consumidor, se não é, durante muito tempo foi o maior mercado consumidor, né? Pensando em que você vê que o mundo inteiro quer estar lá vendendo, né? Então, eu vou seguindo, talvez o efeito manada, né? Então, só que na internacionalização, principalmente aqui a gente está falando de startups, de modelos escaláveis e de serviço, né? Então, você não está exportando necessariamente, você está buscando um local onde você possa iniciar a tua empresa, né? Que você possa ter ou iniciar a tua empresa, ou ter
a base internacional da tua empresa, né? Então, será que realmente os Estados Unidos oferecem vantagens para trazer as empresas, para a empresa que está começando, a pequenininha principalmente, né? O cara que está lá, dois, três amigos, estão querendo iniciar a sua jornada internacional, será que é os Estados Unidos? E também eu fiquei ao mesmo tempo aqui pensando, refletindo a questão da contextualização histórica, né? Durante muito tempo a gente copiou a França, isso falando de Brasil, né? A gente foi muito influenciado pela França durante um período e depois aí, já na década aí de 40, 50, começou, mais um pouco para frente, os Estados Unidos, depois da Segunda Guerra, os Estados Unidos começou a influenciar bastante o Brasil, demais até, né? Em várias questões até bem, bem complexas. E a gente termina olhando muito para os Estados Unidos culturalmente, através dos filmes, através... Cara, entra através da televisão na sua infância, nos desenhos animados, entra e quando você vai no cinema, em todo lugar, entra essa questão da... Então, o cara tem muito mais o sonho de ser americano, né, que é totalmente irracional, irracionalíssimo. Ele acha que lá vai ter segurança, que lá vai ter, vai ter uma vida mais equilibrada no ponto de vista de receber... Cara, mas quando você vai entender o que os caras vivem, a realidade dos americanos, meu Deus do céu! Né? Tem até um filme do George Moore, que é fantástico, chama O Invasor... Não, é... Who Gonna Be The Next to Invade? Alguma coisa assim. Tipo, quem vai ser o próximo? Quem a gente vai invadir? E é genial, porque ele vai invadir, né? Ele é um americano que vai invadir outros países, né? Então ele começa a invadir na Itália, porque ele quer levar a cultura americana para a Itália. Quando ele chega na Itália, ele descobre o modo de vida do italiano, ele faz, pô, você tem 30 dias de férias pagas? Né? Porque nos Estados Unidos a gente não tem 30 dias de férias, as férias não são pagas. Né? Eu tiro férias, mas eu não recebo nada. Né? Então, o seu salário é 30 dias corridos, não é só os dias que você trabalhou, e ele começa a ver a qualidade de vida, não é? E mostra, inclusive, que mitos como produtividade, né? Os americanos têm mais produtividade, mas a produtividade da Itália é tipo bem semelhante. Então, aí ele vai desconstruindo vários mitos. Universidade paga, ele vai lá na Eslovênia, não lembro onde que ele vai, que as universidades, né, é uma cidade europeia, é um país europeu, que todas as universidades são gratuitas, cara, e está atraindo gente do mundo inteiro. Então, assim... E é legal porque ele vai mostrando que esses mitos que a gente carrega sobre os Estados Unidos e como eles são desconstruídos facilmente. Né? Então, acho que é um pouco disso. É um pouco da cultura, da gente viajar pouco também. Né? A gente brasileiro, outro dia eu peguei a lista dos países que os brasileiros mais viajam. Né? Então, é Miami e Buenos Aires. É para onde a gente vai no mundo. A gente sai do Brasil para continuar sendo brasileiro, né? Chega lá em Miami, você não precisa falar inglês, né? Tem algumas lojas, inclusive, lá, Cris, que tem assim, we speak English, né? Então, o americano que tá lá de americano, né? Porque, cara, eu acho legal, Léo, essa tua colocação de quanto a gente é bombardeado, né, por esse estilo de vida americano. E querendo ou não, eu acho que essa mensagem, né, American Way of Life, querendo ou não, é o que a gente também busca, né, por ser bombardeado desse jeito. E é legal eu acho que você começou a trazer já um assunto que é interessante, que é a questão de, né, a gente não viaja, a gente não conhece outras realidades. E eu acho que aí é exatamente o legal e porque eu queria ter vocês aqui. Né? Pena que o Caetano caiu, porque ele também tem essa vivência. Mas eu acho que trazer um pouco, né, e cabe muita gente a compartilhar isso agora também, né, o que, que acontece lá fora, então, que não é Estados Unidos, né? Uhum. E agora eu quero trazer, até pensando um pouco mais, né, nessa questão de startup. A Cris falou rapidinho, né, Vale do Suplício, tá todo mundo indo para lá, é competitivo pra caramba, né, caro. Eu fiz uma pesquisa esses dias, pesquisa rápida, eu vi que o preço de você contratar dois developers no Vale do Silício é mais caro do que 50%, do que o faturamento de 50% das startups do Brasil. Ou seja, ter dois desenvolvedores já bate 50%, já quebraria 50% das nossas startups. Dá 1 milhão, pô. Os caras ganham 250 mil por ano. É ridículo. Ou seja, não tem como. Dólares, né? Não tem como. 50 mil dólares, pô. Agora ganha mais de 1 milhão por ano.
E eu acho muito legal, o Léo uma vez falou, né? A gente se baseia, acaba também, né? A gente já vê o Vale do Silício, a gente conhece, a gente se baseia em histórias que deram certo indo para o Vale do Silício, né? Então, tem alguns cases brasileiros, o Pipefy, eu acho que é um ótimo exemplo, né? Aqui de Curitiba. Só que a gente não vê quem falhou, né? Eu acho que isso é muito importante. Então, eu queria saber de vocês aí, que conhecem essa realidade, têm experiência dos lugares, o que, que vocês veem, antes mesmo de falar de país, como o que o empreendedor, na verdade, deveria procurar nesses lugares, né? Que diferencia outros lugares do Vale do Silício. É talento? É oportunidade de mercado? É língua? Quais são esses fatores? Olha, eu particularmente, quando eu vou orientar qualquer startup sobre o processo de internacionalização, primeiro, o que é internacionalização? Como é que isso faz parte da estratégia do seu negócio para expansão, né? Então, assim, a gente fala muito, a gente está muito acostumado no Brasil a ouvir alguns números. Acho que o Rodrigo deu uma caidinha ali, né? Mas eu vou continuando enquanto ele volta. Que você mesmo comentou, né, Léo? Da exportação. Qual é a diferença de internacionalização para exportação? Quando eu fiz a minha dissertação, eu fui tentar investigar um pouco para entender o conceito, da onde é que vem. E a internacionalização, ela é um processo que faz parte de uma estratégia de crescimento da empresa. E existem várias estratégias dentro desse processo. Exportação é uma delas, como abrir o canal no exterior, né, ou uma operação no exterior, um escritório, enfim. Podem ser Captar outras formas recurso também, né, de captar. Cris? Exatamente. Existem, então, outras estratégias agregadas para o processo de internacionalização. E aí, nesse sentido, eu acho que é muito importante entender que para o Brasil já é difícil pensar na internacionalização enquanto estratégia, né? Por que que eu preciso? Meu mercado é tão grande, eu me sinto tão confortável aqui, né? Eu Todo mundo posso fala, vender todo mundo local, fala, regional, não preciso mudar a né? embalagem do meu produto, não preciso traduzir o meu site, Porque o não nosso preciso aprender mercado é uma nova língua, né? gigante, né? E assim, dentro da América Latina, nós somos ainda os excluídos, né? Porque dentro da América Latina, nós não falamos espanhol, nós somos o diferentão que fala português. E aí, acho que já tem aquelas questões que a gente acaba comprando de fora do sonho americano que você comentou, né? Que, eu quero ir para os Estados Unidos. Ah, por quê? Porque, assim, a gente é bombardeado dessas informações, mas também tem essas referências. Porque foi um ecossistema que eles foram trabalhando para desenvolver a economia, né? E o Vale do Silício ali, a questão das universidades, do ambiente de inovação, fez esse investimento muito forte, né? Para que eles tivessem coisas diferentes e disruptivas para alcançar outros mercados. E Estados Unidos não é Vale do Silício, existem outras possibilidades dentro dos Estados Unidos que podem fazer muito sentido para o negócio no Brasil, né? E que existem formas de atração para essas startups brasileiras, por exemplo. A gente vê Nova York, que é a capital assim de investimentos no mundo. Dependendo do negócio da startup, faz muito sentido ela ir para Nova York ou ir mesmo para Flórida, né? Enfim, Principalmente para existem não outros. americanos, né? Exatamente. Então, assim, depende muito, de novo, da estratégia do negócio para ela poder endereçar qual é o mercado. Não gosto de começar pelos Estados Unidos, mas depende da tecnologia da empresa, né? Se Claro. aquela tecnologia faz muito sentido, por exemplo, abalos sísmicos, eu tenho uma tecnologia que vai resolver essa previsão. Pode fazer sentido nos Estados Unidos, como outros países. Então, assim, eu preciso saber aonde eu atendo essa demanda para poder fazer esse mapeamento dos países que me interessam para fazer o processo de internacionalização, né? Então, assim, não é ó, Estados Unidos, depende dos mercados. O que minha solução atende? Para quais países que faz sentido? E eu entendendo para quais países faz sentido, aí eu faço uma pesquisa, eu vou alimentar esse plano para de fato fazer a minha internacionalização. Mas de novo, não está na nossa cultura, não está na nossa estratégia, e a gente tem outro dificultador, o idioma. O Brasil, eu vi uma pesquisa da British Council de 2019 falando que 5% dos brasileiros falam inglês. Eu não falei fluente, porque quando eu falo influência, isso cai para 1%. E se eu falo internacionalização, minimamente, a gente tem que ter o domínio da língua inglesa. Então, né, a gente já tem aspectos culturais que dificultam muito esse processo. E esbarra naquela questão que você falou da experiência, né? Quantos têm oportunidade de fazer algumas viagens para, né, enfim, conhecer outros países e essas culturas impactarem até na minha forma de fazer negócios. Aí eu só são provocações, tá, gente? Por enquanto. Não, mas é ótimo. Desculpa, a minha internet deu problema aqui no meio do caminho, mas eu segui tua linha de raciocínio, Cris. Tá, beleza. Ótimo. Léo, qual que é a tua abordagem aí? O que que você acha que o empreendedor tem que ver nessa hora?
Não, então, pegando um pouquinho do gancho que a Cris trouxe, eu acho que sim, você tem que analisar realmente qual é o mercado, o que essa empresa está vendendo, se o mercado dela faz sentido, se é o mercado americano começar lá. Mas o ponto principal é ela tomar a decisão sabendo do que está em jogo, né? E os Estados Unidos tem uma questão que é bem complicadazinha, que é relacionado à questão tributária americana, né? Estados Unidos, e eu acho que a Eritreia, posso estar enganado, tá, totalmente enganado, mas são os dois únicos países do mundo que cobram imposto de renda pelo nascimento. E ele não... Ele não, você não pode mudar o seu domicílio fiscal de imposto de renda pessoa física. Simplesmente não pode. É proibido. Uma vez que você nasceu nos Estados Unidos, inclusive se você nasceu, tem muita gente que nasce por acaso, né? Tem história até de um prefeito de Londres que os pais foram fazer um doutorado nos Estados Unidos. Ele nasceu lá, passou pouco tempo, 6 meses, voltou para Londres, enfim, mas é americano. Ele pode até ter dupla nacionalidade, mas o domicílio fiscal dele, se ele tem nacionalidade americana, mesmo sendo dupla, é nos Estados Unidos. Aí o cara agora, depois de, sei lá, 30, 40 anos, ele vendeu uma casa dele lá por 200 mil libras e uma semana depois, recebeu uma carta do imposto de renda americano cobrando o imposto dele. Caraca, uma semana. É o único país do mundo que faz isso. É o único país do mundo que você não tem como chegar para os Estados Unidos e falar: olha, tio Sam, gosto muito de você, mas eu estou morando no Brasil e eu vou pagar imposto no Brasil. Então, dá uma aliviada aí, não tem jeito. O brasileiro, a gente como brasileiro, a gente pode mudar o nosso domicílio fiscal. É burocrático, é chatinho, mas você vai lá, avisa para, né, para a Receita Federal que você agora mora em outro lugar e você pode pagar imposto lá. O americano, não. Olha que maravilha, né? Maravilha. E o que isso tem a ver com as startups? É que em 2008, naquele auge da bolha, né, quando estourou a bolha e da imobiliária, e milhares de pessoas foram morar na rua, aquela confusão, os senadores americanos, eles analisaram a situação da seguinte maneira: por que que a gente que está aqui está pagando esse pato, essa conta, tá, que não é nossa, quer dizer, que é nossa, mas... Enfim, e os americanos que moram fora não estão pagando, né? Essa lei sempre existiu, ela só não tinha como ser cobrada. Então, Cris, imagina, você é americano, tem green card ou qualquer outra coisa, assim, tem vários tipos de formatos que eles conseguem cobrar, mas você mora em Portugal. Então, você era obrigado a pagar lá. Só que os Estados Unidos não tinha, até 2008, nenhum instrumento legal para fazer essa cobrança. Foi aí que o governo, que o governo americano, eles votaram uma lei chamada FATCA, que obriga os países, hoje são 100 países signatários, inclusive o Brasil, tá? Olha que coisa maravilhosa. Eles obrigam os países, os bancos, as FFFs, né? FFF, as instituições financeiras, a fornecerem dados dos seus compatriotas. Então, o banco, o Bradesco, ele é obrigado a informar ao governo americano sobre toda a renda que um cidadão americano tem no Brasil. Por isso que Ele é... tem essa caixinha de pergunta, né? Quando você vai criar conta no banco. Você é cidadão americano? Exatamente. Exatamente. Por exemplo, quando eu fui abrir PayPal em Portugal, o PayPal, ele, se eu tivesse qualquer relação com os Estados Unidos, eu não poderia abrir essa conta lá. Porque você declara que você não é, né? Porque olha que bizarro, quem é responsável por garantir que no seu portfólio de clientes não tenha cidadão americano é a instituição financeira. Então, é o banco que tem que fornecer a garantia total para o governo americano que eles fazem todo o processo possível para que seja identificado um cidadão americano. E caso tenha, ele é obrigado a fornecer a declaração de renda dele, né, a movimentação financeira. E aí você tem um problema duplo, né?
Você tem, os Estados Unidos conseguiu uma maneira assim, fabulosa e fantástica de ter acesso a dados, né, ultra sigilosos de receita de estrangeiros em 100 países. Ou seja, se você está nos Estados Unidos e você é um cidadão americano, você se ferrou. Cara, não é só cidadão americano. Tem que pagar imposto. Se você for... Tem uma regra lá, tem umas regrinhas. Se você tiver uma empresa nos Estados Unidos, você vende fora dos Estados Unidos, você é obrigado também a dar certeza para o governo americano que o teu cliente lá fora não é cidadão americano. Como é que você vai fazer isso, cara? Você é uma empresa micro. Então você vai criar processos e vai criar uma burocracia gigantesca para a tua empresa. Uhum. Então, assim, do meu ponto de vista, os Estados Unidos enterram com essa lei. Essa lei foi de 2008, mas ela só começou a ser... a ter efeito em 2016, ela é super recente. Esses fundos de investimento estão todos malucos aí com essa história, porque compromete todo o portfólio deles. Mas se você tem uma empresa nos Estados Unidos, né, você corre o risco de cair nessa malha fina e a tua renda no Brasil fica comprometida. Ninguém consegue dizer ao certo como é que vai ser tratado cada caso, né? Então, só para mostrar que, sim, além de todas essas questões que eu comentei, questões culturais, desafios que o Rodrigo trouxe de custo de vida, que é bizarro, né? Estados Unidos, se for no Vale do Silício, você vai pagar 8 mil dólares, que aqui agora, eu nem sei, no Brasil o dólar está subindo tanto, então... Eu ia nem falar, que senão eu começo a chorar aqui. Eu ia falar que era 30... O Rodrigo, que mora na Holanda, ele volta para a Holanda e fica rindo, né, quando ele vai comprar as coisas lá, que está tudo muito barato, né, que aqui no Brasil é tudo dobro por causa do câmbio. Mas, além disso tudo, você ainda tem que lidar com uma burocracia assim, brutal. E sem contar... E, por último, ponto, tá, Rodrigo, para chamar a atenção, que é pouco falado, que é a questão de judiciação da vida. Né? Então, assim... O cara nos Estados Unidos tem uma cultura de processo muito, muito bizarra, acontece o tempo inteiro. Então, se tua empresa está lá, você está lá nos Estados Unidos, e acontece de você fazer qualquer besteira, ou enfim, qualquer coisa, tem o risco de ser processado, cara, você vai desembolsar uma grana gigantesca. Então, não sei se vale a pena para uma empresa que está iniciando uma startup correr tanto risco, pô. Chega lá, passa seis meses vezes 8 mil dólares de moradia, 48 mil dólares, quase 300 mil para morar. Isso não está nem incluso alimentação, nem incluso. É só o aluguelzinho mesmo, né? Então, e assim, você. Continua, não, pode acabar. E não tem nenhuma garantia de nada, pô. É um risco. Tipo assim, se você vai arriscar, cara, tem outras. De repente, tem outros lugares que você pode ter muito mais vantagem que necessariamente nesse ponto. Eu não estou dizendo para não ir para os Estados Unidos, nem quero estragar o sonho da Disney de ninguém. Pode, viu, Cris? Não pode para Disney, delícia. Oh, yeah. Só não pode passar mais de 163 dias. Você fica lá 160 dias, aí você volta para qualquer lugar do mundo, depois você passa mais 160 dias, porque é gostoso morar lá, passear e tal, é bacana, de boa. Agora, tem Leo, empresa lá. Eu concordo, principalmente assim, startup tem orçamentos enxutos e ela tem que fazer o uso inteligente desse recurso que ela tem disponível. De novo, por isso que eu acho que é importante olhar sempre a estratégia, aonde o produto dela realmente tem fit com quais mercados. Porque aí faz sentido ela ver aonde ela pode aplicar, né, aquele recurso e todo o esforço dela para fazer esse approach de internacionalização. Eu gosto quando você comentou de Lisboa, né, de Portugal, que é um país pequeno, né, comparado aos Estados Unidos, e às vezes o mercado, Lisboa não é um mercado endereçado, mas é ali a porta de entrada para o mercado europeu, né? E hoje, Portugal tem uma série de programas de incentivo para receber startups estrangeiras. Inclusive o Horizon 2020, que é aquele fundo europeu, que está se estendendo, né, ele foi inclusive prorrogado, ele tem fundo justamente para poder, enfim, para startups estrangeiras fazerem essa soft landing na Europa via Portugal, principalmente. Então, assim, de novo,
Internacionalização tem que fazer parte da estratégia da empresa, ela tem que entender quais são os mercados que fazem sentido para ela depois fazer a priorização desses mercados, né? Porque aí, por exemplo, ela pode entender que em função dos recursos que ela tem e os benefícios, pesando isso na balança, faz mais sentido, por exemplo, ir para Portugal, ou não, faz mais sentido ir para Espanha, para Barcelona, ou não, ir para Holanda. Porque, assim, existem vários ecossistemas que têm uma série de incentivos. Olhando hoje o Global Startup Ecosystem de 2019... O de nome, né? É o de nome de 2019... Uhum. O Brasil voltou, né, pro mapa. Oh, eba, amém, tá, amém. 2020 na Curitiba saiu, pô. Antes era 20, agora estamos nos 30. Já é alguma coisa, já é alguma coisa. Já é alguma coisa. Mas, de novo, quem que é a referência? Vai ser o Vale do Silício, lógico, por todas as métricas que o Genome, ele bem menciona, que é capital, que é recursos humanos, enfim, aquelas métricas todas que a gente já bem conhece. Mas tem lugares ali que ninguém olhou, mas tá lá a Finlândia, tá a China, como o Léo colocou, e a China é super agressiva, porque o chinês, ele começa pensando assim, cara, eu não vou só para o meu mercado, que já é gigantesco, que é superlativo, porque tudo na China é superlativo, né? Ele pensa em conquistar o mundo. Gente, é difícil competir. A China, eu acho que ele é um patamar para inovação e para tendências de futuro que é surreal, é assustador. Você pega província de Xangai, que na década de 90, né, Léo, era uma província, era agrário. Você vai para Xangai e você fala assim, caramba, é a Champs-Élysées, meu Deus. É a Beverly Hills. Assim, é absurdo. Caramba. É absurdo. Eu lembro a experiência... Surreal, sabe? Eu lembro que a experiência que eu tive... Desculpa, Cris, pode acabar. Não, pode falar. Não, eu ia falar. Eu lembro que a experiência que eu tive, inclusive, né? O Léo liberou uma missão para 2017, que a gente foi junto para a China. E eu lembro que pra mim foi uma coisa bizarra, assim, porque eu ouvi o Léo falando direto, né, a China é o futuro, China é o futuro, China é o futuro, beleza. Eu já tinha essa visão, mas a hora que eu saí, a gente entrou pro Hong Kong, né, a gente chegou no aeroporto de Hong Kong, mas eu lembro que a hora que eu saí do aeroporto, eu juro, parece que eu fechei o olho e eu abri 30 anos no futuro. Que é uma coisa bizarra, você sai do aeroporto, primeiro que você já entra no trem, é um negócio que você nunca imagina no Brasil que pode existir uma coisa assim. E a hora que você sai e tem aqueles prédios, assim, é bizarro. E a gente vive mesmo uma bolha nesse sentido, né? Eu acho que quando você começa a falar, né, voltando até um pouco atrás, que você começou a falar, né, Cris, qual que é o teu mercado, né, que isso se encaixa, e trazendo um pouco dessa questão do Startup Genome, eu acho que é uma boa referência, inclusive, né, para procurar por isso. Mas lá mesmo, né, a gente sempre tem essa discussão, né, tá, se não é o Vale do Silício, primeiro, aonde, qual é o próximo Vale do Silício, né? E dentro desse report tem uma fala do cara que é o presidente do Y Combinator, que diz o seguinte, não existe um próximo Vale do Silício, existem 30. E cada vez mais, esses vales, eles tendem a ser regiões né, isoladas e cada vez mais especializadas em uma área específica, ou algumas áreas específicas, né? E aí, eu acho que a gente começa a ver algumas vertentes, algumas tendências muito bacanas, né? Então, você vê, por exemplo, que até mesmo dentro dos Estados Unidos, né? Você tem Boston como a capital de health, você tem Nova York como a capital de marketing e publicidade, né? Você vai para fora, você tem aqui na Europa, né? Amsterdã financeiro, Londres financeiro, Lituânia como a capital financeira, você tem aqui em Leiden, na Holanda, né, de health também, enfim, cada vez mais isso vai ficando clusterizado, né, eu acho que cada vez mais é isso que a empresa tem que dar uma olhada, né, para buscar essa oportunidade de mercado. E aí eu até queria perguntar para vocês, né, que já estão por aí, o que, que vocês veem, né, de rotas interessantes que vocês já viram que tem, né, você falou um pouquinho de China, você falou um pouquinho de Portugal, o que, que você viu de oportunidade interessante, Cris, Léo, nesse sentido, né, então... Talvez, pô, eu vi que Portugal tem muita empresa nessa área indo, eles atraem muito brasileiro por conta disso. Acho que queria ouvir um pouco mais nesse sentido, assim, né? Oportunidade prática. Quer começar, Léo? Eu vou depois. Eu queria voltar, Cris. Porque eu esqueci de comentar. Você fez uma pergunta na pergunta anterior. Você falou o seguinte, o que a empresa deve olhar para quando ela vai abrir lá fora. E eu acho que a startup, de maneira geral, ela analisa errado. Tanto as razões para internacionalizar, como para onde ir. Ela é uma startup, mas ela nesse momento, ela se analisa como uma empresa tradicional, como uma empresa grande. Então, ela analisa onde... Tipo assim, a pergunta não é...
aonde está o meu mercado? A pergunta é, aonde eu devo setar, criar a minha empresa para chegar no meu mercado? Entende a diferença? Então, assim, uma empresa brasileira... Se você é uma empresa grande no Brasil e você quer internacionalizar, você pode se dar o luxo de escolher ir para, sei lá, qualquer lugar que tenha o teu cliente e o teu mercado. Agora, uma empresa, uma startup no Brasil, ela vai sofrer uma série de problemas para ser, para atuar globalmente. Seja porque o Brasil, enquanto hub, ele não é um hub internacional, então a gente não tem uma moeda forte como o euro, como o dólar. Então, se eu vou ter que receber dinheiro de clientes internacionais, seja em qualquer país do mundo, eu vou ter uma série de dificuldades, desde de meio de pagamento. Então, meu meio de pagamento... Eu já começo nessa desvantagem. Eu estou trazendo para a questão bem prática, tá, Cris? Eu já começo nessa desvantagem de que o meu preço vai estar em dólar, mas eu estou recebendo e convertendo tudo para real, e eu não estou fazendo... E eu não tenho aí uma facilidade de encontrar um meio de pagamento online que permita que o meu cliente lá na ponta pague como se fosse uma compra local. Isso daí, para uma empresa brasileira, é um parto. O que, para uma empresa, em alguns países, é feito em 5 minutos, usando uma plataforma, está como exemplo aqui, um Stripe da vida, que você configura ela, e daí 5, 10 minutos você já está recebendo moedas do mundo inteiro. Ah, tem meio de pagamento no Brasil que aceita no mundo inteiro? Até tem, mas não é fácil. Você vai ter que fazer um monte de manobra para isso. Tá? Então, assim, o ponto é aonde eu preciso ter a minha operação como base para chegar no meu mercado. Vou dar um exemplo. Meu mercado seja China. Então, eu saí do Brasil para a China, Cris, pode ser extremamente complexo. Seria muito mais simples, muito mais fácil, se eu vou para um mercado, posso citar Portugal aqui, como empresa portuguesa, não é das melhores, não é o melhor lugar, não é o melhor lugar, não existe isso, né? Mas pode não ser, talvez, para algumas empresas o melhor local, mas eu tenho uma empresa europeia, eu tenho... Quando você abre uma conta em Portugal, tá? Você já pode abrir essa conta em 7 moedas. Quantas moedas uma empresa brasileira pode ter conta? Acho que só 1 ou 2, né? Talvez em dólar. Não pode ter dólar. Não? Não, tem uma regulamentação para que as empresas brasileiras possam ter conta em dólar, tá? Mas não tem. Hoje não tem. Só quem pode ter conta em dólar é diplomata, empresa de turismo, é um das poucas empresas que pode ter conta em dólar. Então, cara, olha a desvantagem. Eu tenho em Portugal, eu abro minha conta hoje, tá? Eu tenho 7 moedas que eu posso transacionar sem fazer nenhum tipo de tração, nenhum tipo de barreira de conversão, né? Eu posso fazer em libra esterlina, eu posso fazer em franco suíço, eu posso fazer em yen japonês, eu posso fazer yuan, aceita yuan normal, eu vendo para... Imagina, eu quero vender para a China, em vez de eu vender em real, convertido para yuan, e o chinês vai ter dificuldade de fazer esse pagamento, eu, com empresa portuguesa, eu consigo vender para ele direto em yuan, não há conversão. Tá? Então, eu tenho uma série de complicadores fiscais de... Não é muito complexo o processo, não é transparente. Tá? A gente está caminhando para... Não quero desmotivar ninguém assim, abrir empresa no Brasil. Eu tenho empresa no Brasil, tenho em Portugal e tenho no Canadá. Eu não indico o Canadá, porque o Canadá... Quer dizer, eu indico muito o Canadá, é uma delícia, é maravilhoso a empresa lá, mas o problema é que no Canadá você precisa ser residente canadense. E aí é um parto ser residente canadense. E agora, imagina, todos os americanos sonham em ser canadenses, né? Então a disputa tá feia para ser canadense, quer dizer, para ter residência canadense, né? Mas a lógica é que primeiro você seta o lugar. Então a gente fala de Europa,
porque o euro é uma moeda fortíssima, é um mercado de 430, 525, se não estiver enganado, milhões de pessoas, nesse Schengen, né? Essa área. Não é? 500 e poucos milhões. Mas você vai ter instrumentos a partir ou de Portugal, ou de Holanda, ou de Londres, não, porque o Brexit complicou lá a vida deles, mas de Alemanha. Você vai ter instrumentos para chegar naquele mercado que você quer de maneira muito mais simples. Ah, eu quero atender na África. Cara, imagina o seguinte, via Portugal, porque Portugal tem muito tratado internacional, muito, principalmente com a África, do mesmo jeito que tem com o Brasil. Então, a gente, às vezes, não pensa nisso na hora. A gente está pensando só no mercado-alvo, como se você fosse chegar lá para vender. Mas não, você tem que setar primeiro a tua empresa. Tem que ter uma empresa de padrão global, né? Numa região, num ecossistema que não te impeça o crescimento, né? Então, para finalizar essa fala que ficou longa demais, só contar a história de quando eu fui abrir a empresa, fui abrir a conta em Portugal, da empresa, e aí a minha gerente, eu abri... Eu estava no restaurante, fui pedir a comida. No intervalo entre eu pedir para o garçom que eu queria e chegar a comida, minha conta já estava toda aberta. Eu já estava podendo receber dinheiro, não em 7 moedas, porque cada moeda você abre uma conta, mas já podia receber dinheiro em euro do mundo inteiro. E na hora de ir embora, ela se despediu e voltou assim para mim e falou: ah, esqueci de comentar. Você tem. Sua conta é ilimitada. Aí eu. Já um bom brasileiro, eu falei, o checão especial e limitado para eu gastar à vontade, né? Já ia gastar por conta, né? Pensando que era. Ó, quando fala de conta ilimitada, a gente acha uma delícia, né? Eu vou gastar à vontade. E depois eu fiquei na cabeça e pensando, conta ilimitada, e aí que eu fui entender. O que ela disse para mim é que ela liberou a minha conta para receber, parece óbvio, tá? Eu estava habilitado para receber qualquer valor de qualquer lugar do mundo. Ué, mas... que isso... Qual a diferença que a gente tem para o Brasil toda? No Brasil, você não consegue receber uma empresa normal, tá, que não trabalha no mercado internacional, dificilmente vai receber, por exemplo, $1 milhão na conta dela. A burocracia para você receber no Brasil esse $1 milhão... chega ao ponto de você se desesperar e desistir do dinheiro. Tem um caso de uma agência de turismo que deu a sorte de fechar uma parceria com os chineses de $1 milhão e não recebeu. Não conseguiu receber. Porque o banco não entendia por que estava recebendo dinheiro. Era tanta papelada, era tanta coisa. Ele tinha que ter para comprovar que no último imposto de renda dele, dos últimos 3 anos, ele tinha tido crescimento. O cara estava com dinheiro lá, querendo pagar para ele e não podia pagar. Você acha que isso acontece pouco, Cris? Acontece o tempo inteiro. O tempo inteiro. Empresas no Brasil que fazem negócios internacionais, mas eles não conseguem receber o dinheiro. Essa parte burocrática realmente ainda é uma coisa a se vencer. Quando você fala desse planejamento tributário, onde eu vou setar a minha empresa, eu acho que ele é extremamente relevante, sim, para você tentar maximizar os benefícios, né? De novo, que a gente falou que o orçamento geralmente ele é muito enxuto, né, da startup para poder fazer esse processo, mas a gente vê até inclusive no Brasil, né? A gente não tem bons contadores que orientem a empresa, por exemplo, qual que é o melhor sistema de tributação para que ela, enfim, consiga fazer o crescimento dela. E acho que são até questões que, se aqui ela já não pensa, imagina quando vai lá para fora, né? De novo, a gente tem um bombardeio de oportunidades, mas a gente não sabe trilhar esse caminho, né, Léo e Rodrigo? A gente vê assim, beleza, tem tais países, mas como é que eu faço para acessar? Já é um parto. Imagina agora fazer essa análise, que ela é muito mais complexa, dos benefícios, né, tributários, quando faz questão da transferência de divisas, de, enfim, expatriação de recurso, uma série de coisas que a gente, né, que não foram pensadas. Se elas não são pensadas no Brasil, imagina quando a gente fala internacionalização. E até acho legal, Cris, você falou isso, e eu até volto um pouco no que você estava falando antes, né? O que, que realmente é importante para mim como empresa quando eu estou buscando essa internacionalização? Porque como startup, muito provavelmente, eu não estou pensando nisso ainda.
Né? Eu estou pensando ou em pegar dinheiro ou em achar um mercado que realmente seja mais fácil começar. Né? Então, mas assim, eu acho que são momentos diferentes. Né? Eu vejo que muita empresa, quando elas estão pensando, né, em começar global, é um cenário. Né? E foi até uma pergunta que o pessoal aqui perguntou se é válido vender para fora antes de definir local. Né? Então, eu já quero pegar e puxar o gancho nisso, deixar um comentário e daí deixar as perguntas com vocês. Né? Então... É. O Léo tá se passando ali já. Então, eu acho que vale essa pergunta, né? Eu quero saber o comentário de vocês aí, né? Eu acho que tem muito a ver com o objetivo, mas é possível, né, fazer isso? Se é possível, quais são os primeiros passos? E qual que é a dica de vocês aí para trazer essas Born Globals? Acho que essa é a pegada. Manda, Cris. Vai lá, Léo. Não, Léo, você tá se contando. A bola para você, Cris. Então, é engraçado essa questão da exportação de novo, né? A gente já tem uma dificuldade de fazer essa mesma exportação de serviço, porque startup tem muito isso, né? A grande maioria tem serviço, né, como produto, como solução. Algumas até são high-techs, tem produto. E eu acho isso um pouco complexo, porque a gente vê o seguinte: algumas startups brasileiras, elas são achadas pelo mercado internacional. Elas acabam sendo vítimas desse processo da internacionalização, né? Porque alguém achou e aí ela começa a vender. Então, ela só vende, exporta para essa empresa que achou. Já acho, às vezes, assim, isso um pouco arriscado, porque não foi um exercício inverso. Então, assim, cuidado com essa coisa da exportação. E aí ela começa a crescer e estruturar uma unidade dentro da empresa dela, dentro da startup, para atender aquele único cliente. Por quê? De novo, a internacionalização não está como estratégia no processo dela. Ela foi praticamente comprada, ela foi achada. Então, cuidado. Então, aproveite essa oportunidade, mas vá trazendo a internacionalização como estratégia. Acho que esse é um primeiro ponto que é preciso observar, né? Enquanto exportação. E acho que a outra questão também, de novo falando de estratégia, eu vejo startups que elas têm tecnologias extremamente disruptivas, mas elas não protegem esse ativo. E eu faço, eu sei que existe backlog, DNPI e tal, a gente ouve muito isso. Eles têm tentado fazer um fast track nesse sentido, mas, gente, olha que coisa interessante. Deposita quando você fizer o seu depósito de patente via PCT para aqueles mercados que faz sentido essa tecnologia, porque aí você tem exclusividade para aqueles mercados. Não seja achado, sabe? Assim como o Léo falou de setar a sua operação para você, né, enfim, começar a sua operação, pense nos mercados. O que é PCT, Cris? Talvez o pessoal... É uma modalidade de proteção. Tem algumas convenções para a proteção de ativos intelectuais. Tem o Tratado de Madrid para proteção de marcas, né, em níveis mundiais. Existe o PCT e a CUP. O PCT, ele tem... Você consegue fazer isso já via INPI, você fala, quero fazer esse depósito para determinados mercados via PCT. Então, você consegue fazer esse depósito de uma forma, com vários mercados concomitantes. E, geralmente, o custo do PCT para o CUP, que é outra modalidade, ele é um pouco mais acessível. E o INPI consegue falar muito sobre as diferenças de preço. Eu não vou conseguir fazer isso com tanta profundidade. Mas, quando você tiver uma tecnologia que você está fazendo esse depósito de patente, pense nos mercados que você quer proteger, se seja a Europa, Portugal. Já vai fazendo combinado. Quero fazer Portugal, Alemanha, Estados Unidos, já faz isso combinado. Porque quando você estiver ainda dentro desse um ano desse depósito, você consegue fazer essa proteção de forma concomitante. E ainda que não tenha saído a análise no Brasil, no exterior já vai estar com essa proteção, sabe? Já contando. E isso é muito legal. E quando você pensa em captar investimento estrangeiro, principalmente quando a gente faz essas missões, fazendo essa captação via investidores, é muito importante que a sua propriedade intelectual esteja em dia. Então, você demonstrar que você fez essa proteção, que você vai ter exclusividade para aquele mercado, aí o investidor vai olhar você com bons olhos. Né? Com certeza. Eu falo, cara, eu tenho... desse mercado, eu vou apostar nesse cara porque ele tomou esse cuidado. Então é só pra ele estar dentro. Até legal, Cris. Eu acho que é até legal você comentar isso. Eu acho que. Nossa, tem tantos comentários sobre isso, vamos lá. nessa relação de proteção e seriedade, né? Eu acho que quando você vai captar, principalmente recurso exterior,
Você tem que mostrar para a empresa que você está sério em relação a captar dinheiro e que você tem uma estratégia atrás disso, né? Então, que nem você falou, não adianta você ser só reativo e achar que isso vai dar certo se não tem uma estratégia atrás. E se você fala a nível europeu, que é onde eu estou mais inserido, você não vai levantar dinheiro na Holanda, por exemplo, você não levanta dinheiro se você não tiver uma estratégia de crescimento europeu, né? Então, não adianta você ir atrás dessa oportunidade. Eu acho que o Léo pode falar até mais sobre isso. Em Portugal também é a mesma coisa, mas não tem. O pessoal não olha para você se não tiver. Pode falar. Eu só vou falar uma coisa rapidinha, gente. Por exemplo, a Alemanha. Você não vende direto para o mercado alemão se você não tiver começado isso no Brasil. Porque hoje a maior representação da Alemanha é no Brasil. As filiais das grandes empresas alemãs estão no Brasil. Então, se você não começa fazendo uma relação com as corporates deles aqui no Brasil, provavelmente você não vai conseguir fazer com uma Bayersdorf, uma BASF, lá na Alemanha. Porque eles falam assim, cara, eu tô com a minha representação no Brasil, vocês não começaram essa relação? Então já é muito estranho, então eu já não tenho essa confiança. E olha que o alemão vai falar assim, prazer, não tenho o que conversar com você. E aí eu devolvo a bola pro Léo e vou ficar quietinha pra ouvir. Não, legal. Eu tô aqui pensando nessa questão ainda da pergunta do Felipe, né? Acho que é do Felipe que perguntou. É o Felipe, né? Começar a vender fora. Tô entendendo que ele é uma empresa brasileira e ele tem clientes que querem comprar dele fora e se ele deve vender para fora. Cara, sim, óbvio, né? Dinheiro se você consegue vender para fora, se você instalou ali um PayPal e já começou a vender, botou seu site em inglês, já é um primeiro passo, cara. Vende mesmo. Eu conheço pessoas que, nessa brincadeira aí, começaram a vender mais do que no Brasil. Tem um cara, um amigo meu, que fez um aplicativo que ficava... como é que era? Não vou lembrar o nome. Mas o Instagram, você queria ver quem que a sua namorada, o seu namorado, curtia no Instagram. Stalker total. O stalker, exatamente. E o cara, fora do Brasil, ele começou a perceber que muita gente fora do Brasil baixava e pagava, porque ele tinha uma versão gratuita que só dava só conseguia ver 5 curtidas daquela pessoa. E a versão free dava todas, né? E eu falei, meu Deus, é o casal paranoia, né? Eu quero saber quem é meu namorado ficou curtindo, né, nos últimos 60 dias, para ver se está curtindo o ex-namorado, para ver se está curtindo sei lá quem, né? E a galera, e assim, ele não estava nem preparado para isso, não abriu empresa fora nem nada, fez tudo pela Apple Store, foi moderno, tá? O problema, assim, o ponto é que vai chegar num momento que ele vai perder muita oportunidade, né? Então ele vai perder a oportunidade de captar fora, se ele tivesse em um local mais apropriado, que fosse mais fácil você captar. Ele perde vantagens tributárias, né? Se você é uma empresa na Holanda e você não fatura na Holanda, se você vende no resto do mundo, você provavelmente vai pagar apenas um imposto. Tem uma maneira de Portugal de você reduzir o imposto, que é de 20% para 5%, se instalando em Cabo Verde, não. Na Ilha da Madeira. Olha que delícia, Ilha da Madeira, você não paga os 23% de IVA, que você está vendendo para fora de Portugal. Em Portugal, você recolhe imposto de renda sobre o lucro, a transferência de lucro para pessoa física, né? No Brasil, a gente acha que paga muito imposto, mas pô, é uma cacetada. Você paga 23% mais 23% sobre aquilo que você transfere como lucro. Mas se a empresa for na Ilha da Madeira, dentro de um programa que eles têm lá, isso cai, se eu não me engano, ou para 0% ou para 4%. Onde é que tá? Eu me perdi. Onde é que ficou o cara do aplicativo? O que aconteceu com ele que eu não concluí a história? O cara ficou vendendo. Mas se ele tivesse setado a empresa dele fora, ele teria tido acesso a benefícios. Que a pergunta é, eu devo começar a vender fora? Você deve. Você deve continuar vendendo fora a partir do Brasil? Cara, aí eu já falo que você pode ter bastante problema, tá? Entendi. Você perde a oportunidade, tá, de reduzir imposto, você perde a oportunidade de ter uma conta com saldo em dólar ou em euro para manter o teu dinheiro.
A gente está fazendo alguns programas agora que o que acontece é a maioria das vezes, né, você tem uma, que nem a Cris falou, uma reação, né, em relação à internacionalização, digamos assim, é a prática comum que a gente vê acontecendo muito no Brasil. Né, a empresa começa a vender para fora porque alguém veio atrás, e essa primeira expansão, ela já começa a levar em consideração para quem tem cliente. Né? No caso dele, pelo que eu entendi, é tipo assim, eu posso começar a vender já para fora, logo de cara, sem ter uma estrutura, talvez até no Brasil, isso, ele colocou assim, validar pode, mercado e processos. Né? Então, acho que é legal, fica respondido. Você vai vender sim, né? Mas assim, de novo, incorpore isso à sua estratégia, faça isso de novo de uma forma inteligente, né? E aí, olhando também esses países aonde faz sentido, como o Léo comentou, de setar. E lembrando, mesmo que você for setar em outro país, dependendo, você tem que fazer algumas análises tributárias e contábeis de como você faz a expatriação também desse recurso. Enfim, tem uma série de coisas que você também precisa olhar, mas vender realmente, venda, mas não pare, não seja vítima, né, da exportação ou da internacionalização. Faça esse exercício de trabalhar a estratégia para a sua empresa de expansão internacional. E até puxando aqui, teve mais uma pergunta do Guilherme Pedra. Ele perguntou assim, é uma boa estratégia eu ter uma expansão por representação de terceiros fora? Ele falou que a startup dele tem sido sondada por pessoas que gostariam de levá-la para outros países. Que vocês acham? O Léo não está muito feliz com essa história. Eu gostei do Léo fazendo sim. Não. Pode falar. Já entreguei minha... Olha, de novo, gente, é porque assim, de novo, vamos lá para internacionalização, que é um processo. Existem as estratégias. Eu posso ter canal como estratégia de internacionalização, pode ser exportação, pode ser captação de investimento, pode ser aplicar para o programa de aceleração. Então, assim, existem essas estratégias combinadas. Depende de como você faz essa negociação com esse representante. Lógico que eu entendo também do ponto de vista quando o Léo faz assim, porque sempre um terceiro, ele leva uma parte do dinheiro, né? Então, assim, de novo, é uma análise. Não existe certo ou errado. A gente está falando de novo que você tem um orçamento e você tem que maximizar os seus ganhos. Qual que é essa forma? Às vezes vão ser estratégias combinadas para que isso seja diluído da forma que seja mais inteligente, sabe? Eu acho que eu tenho duas visões, né? Existe o seu risco e existe a sua vantagem. E depende muito do tipo de empresa. A gente tem que ter mais né? Embasamento da empresa. Com base nisso, não dá para também dar assim, é zero ou não. Tem uma tendência aí, tem uma tendência bem brasileirinha, bem nossa, de achar que está muito bom aqui, e aí tem alguém lá fora que... Isso é muito comum, gente, acontece demais, vem acontecendo há muitos anos. Né? Então, assim, eu tenho uma empresa aqui, vem um cara de fora e leva minha tecnologia para fora. Qual que é o problema disso? A princípio, a Cris tem toda a razão. Se você pensar, é uma oportunidade, tem estratégias diferentes. O ponto é que esse empresário, ele não passou pelo processo de internacionalização e ele vai perder todo o aprendizado do mercado lá fora. Ele vai terceirizar o aprendizado também. Então, eu vou comparar. O cara, duas empresas. Uma empresa, o cara colocou um agente para vender. E uma empresa, o cara não colocou agente e ele foi primeiro para fora e setou a empresa dele fora. Então, esse cara que setou a empresa fora, tá, ele tem muito mais chance de ter o produto global, de ter acesso a crédito, de ter uma empresa muito maior e muito mais rápido do que o cara que ficou no Brasil com um representante fora. É muito como você falou, Cris. Esse representante deixa de trabalhar, coloca em risco todo o projeto, todo o processo que foi construído para atender esse representante. Tá? Então, assim, não é que você não vai pegar a oportunidade. Aproveita que você vai ter um representante fora e já leva, cria a versão global da tua empresa. Já sai do Brasil com essa empresa. Tá? E aí você pode ter, a partir de um hub global, tá? Você pode ter representantes do mundo inteiro. São só etapas, entendeu? O que eu acho, Léo, talvez, não sei se é concordar ou adicionar no que você está falando, eu acho que é muito importante a pessoa ter essa experiência, mas não necessariamente ele ter um representante quer dizer que ele não vai ter. E o que eu acho interessante na questão do representante? Talvez ele não tenha a experiência de fazer o comercial, né?
que depende muito da função desse representante também, né? Se for um representante comercial, eu imagino, se vai ser essa pessoa que vai estar buscando cliente, potencial parceiro, tá. O relacionamento com o cliente e toda a parte estratégica da empresa não necessariamente vai ser responsabilidade desse representante. Então, eu acho que esse é um ponto importante, né? Até que ponto e quais são as funções que esse representante tem, o quanto ele vai realmente, né, tomar conta desse processo. E o que eu acho que eu vejo uma parte boa, uma das maiores dificuldades que a gente tem quando a gente vai para fora é contato, né? Você chega lá como não sabendo ninguém, não conhecendo ninguém, e sendo, né, enfim, você vai recomeçar, basicamente. E não necessariamente o representante vai ser a melhor estratégia, mas o que eu acho que é muito legal é tentar encontrar quais são esses canais que podem te fazer chegar onde você tem que chegar mais fácil, né? E pode ser um parceiro, pode ser uma aceleradora, pode ser um investidor, pode ser um... Enfim, mas eu acho que é um bom exercício entender como que você pode gerar essa confiança dentro do mercado, né, para chegar no teu cliente, no teu objetivo final, de maneira mais fácil. Eu vi que o Léo balançou a cabeça, tô adorando. Não, o bom é que a gente consegue ver a reação do Léo na hora, né, é impressionante. Mas, assim, com relação, de novo, ao canal, eu concordo com o Léo. Eu concordo com o Léo no sentido do aprendizado, porque quando você vai para uma missão, ou quando você abre a sua empresa, você está se colocando naquele contexto, então você vai ter um aprendizado melhor, mas procure fazer isso de uma forma mais apoiada, como, por exemplo, participe de um programa de incubação cruzada, por exemplo, a Amprotec, por exemplo, que é a entidade que representa as aceleradoras, incubadoras, parques tecnológicos, co-works, é que ficou muito grande, gente, ela representa uma série de ambientes. Né, todo ecossistema, enfim. Eles têm uma plataforma chamada Land to Land. E lá existem oportunidades de incubação no exterior. Então, você pode aplicar para estar sendo incubado lá fora. Né? Por exemplo, agora acabou de ter um programa de incubação Brasil-Londres pela Imperial College, para quem era health tech e das áreas de engenharia. Olha que bacana. Você vai ter mentoria... Você vai se aproximado com parceiros, com investidores daquele mercado. E qual era o público para esse edital especificamente, né, de incubação? Startups early and mid stage, né? E que atendessem os 17 ODSs, olha que legal. Era uma oportunidade incrível, barata, assistida. Existem outros programas que também ajudam nesse processo. A gente hoje está com o Startup Brasil, que a gente olha primeiro o mercado para ver quais são as verticais que eles querem apoiar aqueles mercados, e a gente faz a seleção para levar as startups de uma forma, de novo, assistida, e que a gente vai fazer todo o acompanhamento depois, né? Então, assim, além dos canais que você está sendo procurado, procure essas outras formas alternativas de ter esse processo de internacionalização assistido, sabe? Apoiado, né? Eu acho que, acho que seria uma melhor forma. E, de novo... Tenha o máximo de informações sobre o mercado. O Léo falou de Portugal, falou, por exemplo, agora, eu esqueci, você falou de outro mercado que... Sem ser Portugal, Léo. O Léo falou dele da Madeira, falou de Portugal, falou da China. Falou de China, por exemplo. Vou falar de Vietnã. Nossa, ele está querendo agora os peculiares. Vamos já falar os peculiares. Mas, enfim, procure informações... sobre esses mercados, quais são as verticais que esses mercados apoiam, quais são os programas desses países de atração de startups estrangeiras, sabe? Coisas nesse sentido para que esse processo de aprendizagem e de imersão, ele seja depois efetivo para a internacionalização da sua startup. E era isso que eu queria complementar. Não, mas eu gosto muito, Cris. Eu acho que essa palavra, né, assistida, uma internacionalização assistida, é muito importante. Porque, assim, a gente vai errar quando a gente está indo para fora. Né? Tem diferença e tem coisas que a gente só vai descobrir na prática. E eu pego um exemplo aí. Eu estava falando com o empreendedor essa semana, que ele tem uma parte dentro da solução dele que era delivery. E aí ele resolveu o Panamá, e tem uma parte do Panamá que está tudo certo, mas quando você começa a sair da cidade do Panamá, não tem endereço. Tipo assim, não é eu moro na rua XXX número tal. Não, eles vão por referência. E como é que você vai fazer isso? Tipo assim, não é uma coisa que você procura no Google e você acha que vai encontrar esse erro. Então, essa parte do aprendizado é muito importante. Mas se você tem alguém ali antes... Oi, Léo. Táxi no Panamá não tem taxímetro, entendeu? Você chega, entra no, na cidade do Panamá no táxi, aí você quer ir para tal lugar. E o cara olha para você e fala, $15. 50. E não é. É louco isso, velho. Panamá é muito louco. Não é o tipo de coisa que você vai achar numa pesquisa de internet, colocar no Google, quero expandir para o Panamá. Não vai.
né? Okay. E eu acho que é muito importante esse apoio, né, que o pessoal da PEX dá, que o pessoal do Sebrae dá, que o pessoal do Lentland dá, que é auxiliar nesse sentido de né, te levar lá e fazer com que você cometa o mínimo de erro possível. Porque a ideia de você ter esse apoio é realmente alguém que vai encurtar essa linha de aprendizado para você, né, e vai te mostrar quais são, enfim, os principais erros, o que o pessoal leva em consideração, melhores práticas para entrar naquele mercado, e isso muda pra, né, de país para país, até de região para região. Então, acho que é legal dar essa, né, esse highlight aí no que a Cris está falando, porque, no fim das contas, se você é uma startup, né, a gente tem, muitas vezes, um tiro para dar. Né, e se você vai para um lugar e dá um tiro errado, pode ser o fim da sua empresa. Né, então é lembra, bom, gente, que mercado é uma coisa muito complexa de achar essa informação, igual vocês comentaram do Panamá, né? Às vezes, eu gosto muito de... Eu brinco com os meus colegas do Itamaraty, que eles falam assim, a gente tinha uma apresentação do Startout que era assim, conte com a sua embaixada, né? E justamente para ter esse tipo de informação, porque às vezes você não tem as fontes oficiais, né? E às vezes, você pode olhar lá no site do Itamaraty, olha aquele SECOM do Itamaraty, daquele país, e entra em contato, que eles vão te dar as informações sobre aquele mercado. Vocês são tão acessíveis, não é? Eu tive agora na Etiópia, ano passado, setembro. Caí de paraquedas lá para visitar um cliente potencial e, do nada, apareci na embaixada. Eu liguei um dia anterior, já sabia dessa estratégia. Essa é uma estratégia muito legal. Sempre quando você for para qualquer lugar do mundo... a negócios, principalmente, se você puder, avisa antes a embaixada. Os nossos embaixadores são top. É um negócio, assim, impressionante. São muito bons. A grande maioria é fantástico. E aí, porque lá, a embaixada da Etiópia compreende 3 países. Agora não vou lembrar quais são. O embaixador, né? O embaixador. O cara, no outro dia, me recebeu e me passou informações... que eu tinha procurado sobre a Etiópia antes, tinha feito várias pesquisas, e o cara me passou ali, em uma hora de papo que a gente bateu na embaixada, informações que eu não conseguia achar em, sei lá, 3, 4 dias de pesquisa no Google. Informações muito importantes que me fez olhar para oportunidades lá diferentes. Tá? Eu tenho vários casos aqui, vários cases de suporte que a embaixada deu de negócio. Normalmente, as nossas embaixadas, eles têm muita vontade de ajudar. Isso é uma coisa interessante. Uhum. Porque os nossos empresários não têm vontade de sair. Então, os caras ficam doidos para ajudar, mas não tem quem ajude, né? Vem, gente, vem para o trabalho. O embaixador passou um ano todo só lidando com passaporte, com as buchas de brasileiro no exterior. Ele quer ajudar as empresas. Né? É isso que ele quer fazer. Cris, eu tenho uma pergunta, Cris. Por que que o México está no radar do Startout? O que aconteceu com o México? O que aconteceu com o México? Não, na verdade, ele está no radar do Startout, mas o que acontece? A gente faz um cruzamento, a gente usa o Dinome, que é uma das nossas fontes de pesquisa, lógico. A gente também utiliza o Blink, que é um outro ranking para entender um pouco do ambiente de investimento, né? Então, a gente usa também. E outros programas e acordos de cooperação bilateral que as 5 instituições têm. E a gente vai ver, e aí depois o que a gente faz? A gente pega todos os países que estão nessa matriz, a gente pergunta para todas as startups que se inscreveram para o Startout, não são nem aquelas que foram selecionadas, para ver quais são os mercados que elas acham mais quentes. Porque aí a gente passa para um trabalho de campo, de prospecção, para montar depois a agenda e lançar o edital. A gente percebeu que na América Latina, a gente já tinha feito Santiago, aqui na América do Sul, e a gente achou que a Colômbia, né, pegando todos os números, era um país que estava pouco explorado e era um país muito quente em termos de negociação. E aí a gente resolveu colocar agora, principalmente de uma forma que a gente está trazendo 3 novidades para o Startout Bogotá. A gente pegou Colômbia. A gente vai fazer Bogotá-Medellín, na verdade. Então a gente está trazendo... uma novidade para essa edição, a gente está fazendo o que a gente chama de missão virtual, missão de imersão, que é de fato ir para o país, né, no ano que vem, que acho que vai dar tudo certo, gente. Vamos. Amém. Assina, por favor. E depois o que a gente chama de missão follow-up. O que é missão imersão? A gente já começa selecionando startups e fazendo uma agenda de negócios já de forma virtual, como você gosta de fazer, Léo. Vamos começar a internacionalização de forma virtual. Eu não preciso estar naquele país, eu posso fazer isso virtualmente. Então a gente tem a missão virtual para o Startout, já começando nessa agenda de negócios.
né? Já fazendo essas interações. Depois a gente tem que ir a campo, vamos validar o produto, vamos colocar a cara a tapa e validar de fato, né? E aí a gente tem também a novidade da missão follow-up. O que é essa missão follow-up? A gente estimula que depois de até 60 dias a startup volte para aquele mercado, já com uma intenção clara, seja de abrir o mercado lá, enfim, aplicar para um programa de aceleração, e aí a gente tem um incentivo para essas três modalidades. Inclusive, eu fiz um videozinho lá no LinkedIn do Startout, falando um pouquinho sobre missão virtual. Não ficou muito bom, não, mas está lá eu falando um pouquinho sobre missão virtual. Mas sabe o que a gente está fazendo agora, Cris? A primeira missão virtual a gente está fazendo para o The Next Web, né? A gente começou a rodar essa semana agora, inclusive. E a experiência foi muito legal. É, assim, eu acho que a gente perde um pouco, né, a questão do estar próximo, de estar ali com o pessoal, de viajar, mas o pessoal está tão engajado quanto, é legal porque você vê uma maior proatividade das pessoas. É, eu tenho essa impressão que quando a gente faz a missão, muita gente fica com aquela ideia de, ah, eles vão fazer tudo para mim, né, mesmo que a gente faça briefing antes, mesmo que tenha, tem. Nessa missão, o pessoal está muito mais proativo. É impressionante, o pessoal já vai, já conhece quem está fazendo palestra, já está fazendo pergunta com base no perfil, já adiciona, já vai atrás de network. Tá bem legal, eu gostei bastante. Lembra de orçamento? Lembra de budget, que vocês estão sempre falando, e de novo, de uma decisão inteligente? Então, acho que a questão da missão virtual, ela propicia isso, porque eu já começo um negócio estando aqui em casa, e o mundo está muito mais... Não falo assim, mas é receptivo, talvez, a fazer essas negociações. Inclusive, rodadas de investimento têm sido feitas já de forma virtual, né? Sim. Então, a gente aproveitando esse momento. E aí, de novo, gente, vocês querem informação sobre mercado? A gente agora, dia 29 de setembro, a gente vai falar sobre Toronto, que é um mercado que uma vertical muito interessante é o quê? Ciências da vida. Então, qualquer coisa, né? Em parte de health tech, enfim... pode fazer muito sentido, economia criativa. Então, do Land to Land Connect, a gente vai fazer específico sobre Toronto. Então, quem tiver a oportunidade de assistir, olha lá, Land to Land Connect Toronto, 29 de setembro. Acho que vão ter informações muito legais, vai falar sobre programas de atração de startups, vai falar sobre Venture Capital. Então, vai ter uma agenda toda falando um pouquinho sobre o mercado, falando sobre os estudos, sobre como é o mercado, sobre como é a forma de fazer negócios em Toronto. Então, fica o meu convite em relação a saber um pouquinho sobre o mercado. A gente vai ter uma série sobre mercados até novembro. Então, a gente vai falar um pouquinho sobre Toronto, depois a gente tem Xangai, ó, Xangai aí, Léo, ó, China, Boston, né, que é health total, Paris, no final do ano. Então, a gente... Não, isso Paris, é muito legal. Né? Paris? Sim. Paris, é. Paris. Paris. Isso é muito legal, Cris. Eu acho que essa iniciativa muita, é muito tem muita startup top francesa agora, assim, de repente fez buf, um monte, eu fiquei impressionada, assim, eu uso uma chamada CRISP, não é Cris, CRISP. Uhum. CRISP ponto alguma coisa, que é um serviço de chat, que é uma galera francesa, que, assim, os caras são muito top. E apareceu, assim, de uma hora para outra, várias startups na França. E acho que é Paris. Muito dinheiro. Eles têm muito dinheiro, eles têm muito furo do governo, é impressionante. Tem um programa, o Business France, por exemplo, que ele tem um ticket específico para fazer uma aceleração durante um período de imersão de 6 meses para startups estrangeiras. Então, assim, existem N possibilidades, vem descobrir com a gente nesse Land Connect. É o French Ticket. French Ticket, né? É o French Ticket. Não, tem bastante coisa bacana mesmo. A única dificuldade da França é o inglês, né? Porque o pessoal lá, se você tem não falar inglês... A gente fez uma missão para lá uma vez também. A gente fala inglês e fica tudo certo. A gente não fala francês, nem fala inglês. Não fala, pois é. Vai na... Vai na mímica. E, gente, falando um pouquinho de China, Xangai é uma zona franca, né? Mas eu aposto muito em Hong Kong, justamente por ser uma área um pouco mais aberta. E aí, acho que o Léo, não sei se ele me contradiz nesse sentido, também é zona franca, né? Mas existem outras possibilidades, e lá o inglês lá é um país bilíngue, então o inglês é o segundo idioma em Hong Kong, e também não é totalmente assim não, viu, gente? Porque eu fui na rua, eu perguntei algumas coisas, eles falavam cantonês, e eu, meu Deus, socorro! Já era! Eu que sou descendente de japonês, já pensou, que coisa, foi incrível. Eu descobri que para eles não tem diferença, eu fui enganada a minha vida inteira que tinha diferença. Tem olhinho puxado, já era. Já era, tá no bolo. Eu tenho pergunta. Pergunta.
tem uma pergunta para a Cris, outra pergunta. Fala um pouquinho, aconteceu esse projeto com Bogotá, não foi? É, ele tá, a gente está com inscrições abertas, foi prorrogado até domingo, dia 13 de setembro, para as startups aplicarem. Não, vai acontecer. Eu queria justamente saber como é que foi e tal, então vou ter que esperar. Não, fazer um estamos com inscrições abertas. Melhor ainda, você não precisa esperar como é que foi, você participa, pô. Abertas. Vamos aí, se inscrevam, pessoal, Bogotá, Medellín. Bogotá, Medellín é virtual? Não, vai acontecer uma parte virtual para até 40 startups, depois a gente vai ter um filtro para selecionar 15 que vão para a parte que a gente chama de imersão, que é presencial, que está prevista para acontecer o ano que vem, e aí, de novo, a missão follow-up para ela voltar para o mercado de Bogotá e Medellín durante esses 60 dias, né? A Medellín, se eu não me engano, foi eleita a cidade mais inovadora do mundo em 2017. Foi, desbancou Nova York, foi um troço assim. É uma disputa que estava tendo. Eu nem sei como é que são essas competições aí, né? Como é que são as regras dessas competições. Mas aí você fica, pô, os caras estão fazendo alguma coisa lá que a gente tem que entender, não é? Aqui então, do lado a gente está um pouco da Colômbia, e a gente, né? Produziu muito material, Léo, no site do Startout Brasil e no YouTube do Startout, a gente já tem muitas informações sobre o mercado de Bogotá e Medellín. Então, assim, fica o convite para acessarem as nossas mídias sociais, o startoutbrasil.com.br. No YouTube já tem muito material produzido sobre esse ciclo, né, da prospectiva, como é que é o mercado, como é que é o mindset de negócios para Bogotá e Medellín, enfim. Fica o convite, as inscrições estão abertas agora até dia 13 de setembro. Que legal, Cris. É. Legal. E eu acho legal também ficar de olho. É legal. Tem mais por vir, né, Cris? Então eu acho que é legal ficar de olho também pelos próximos que estão por vir. Eu acabei de ver aqui, gente, já são 7h20 quase. O papo tá bom, a gente já passou faz tempo. Então, antes da gente acabar, eu queria falar duas coisas. Primeiro, três coisas, na verdade. Primeiro, vão atrás mesmo do que a Cris está sugerindo, questão de startup, de land-to-land, que eu acho que tem muita oportunidade legal, que a gente não sabe que existe, né? Então, realmente, eu acompanho de perto ali o trabalho que a Cris tem feito, né? O pessoal do Sebrae, o pessoal da Apex tem feito. Então, tem muita oportunidade bacana para quem está querendo começar. O segundo é o convite nosso da iGlobal. A gente vai fazer um workshop agora, a partir do dia 28, que chama De Local a Global, que a gente tem 5 dias de treinamento para preparar a empresa que está querendo começar, né, a expandir para fora. Então, a gente ajuda aí dos primeiros passos, como que você pode evitar os principais erros, escolher mercado, estratégia de ir para fora, burocracias, enfim, tudo isso. Então, quem estiver interessado, entra lá no nosso site. E a terceira coisa, que é, qual que é o recado final de vocês aí, gente? Uma mensagem final para quem está pensando em ir para fora e desbravar aí o mundo. Eu vou tentar ser sucinta. De novo, pensem na estratégia, internacionalização como estratégia da empresa de vocês. E aí, pensando nessas várias formas. Ah, e fica o meu convite, Léo e Rodrigo, porque a gente desenvolveu um curso juntos, gente, do EAD do Sebrae, chamado Internacionalização para Startups. E lá, o Léo e o Rodrigo já falam um pouquinho sobre internacionalização, sobre estratégias para internacionalização, dou algumas dicas, né, muito pragmáticas para quem quer realmente acessar mercados, enfim. Deem uma olhada nesse curso, está no nosso EAD do Sebrae, se vocês fizerem a busca lá, é internacionalização para startups. Eu acho que é uma boa para vocês trabalhar essa questão do mindset global, né? Verdade. E aí trazendo a estratégia de internacionalização como parte da realidade do negócio de vocês. E aí, né, eu fico totalmente à disposição, né, para tirar dúvidas, enfim. O Léo, o Rodrigo, tem os meus contatos, fiquem à vontade também para me mandar e-mail. Fica o convite para participar do Startout Brasil, do Land to Land Connect. Inclusive, Cris, o Guilherme está aqui pedindo, tem o link de Bogotá? Compartilha com ele aí. Eu consigo, né, copiar, eu vou colar aqui. E eu quero agradecer demais pela oportunidade, foi um bate-papo super gostoso. Coloca o link do curso também, que aí... Vou colocar. Claro. Ele é um link mega gigante, mas eu vou colocar. O importante é que ele existe, que ele está ali. É gratuito. Legal. Gratuito. A Cris falou que era gratuito, não foi, Cris? Ele é gratuito, gente. É AD, gratuito, 100%. Coisa linda, gratuito. Tem o Léo lá falando. Eu não consigo postar aqui. Manda para mim então, Cris, que eu compartilho com o pessoal aqui. Vou colocar todos os links aqui.
Manda no WhatsApp que eu já compartilho com o pessoal aqui. Legal. Eu só consigo no, no private aqui do... Ah, achei aqui, ó. Deixa comigo. O Léo falou do curso de internacionalização, que eu também vou colocar. Super efetivo, Cris. Os dois. Tá aí, Guilherme. Vou colocar o nosso The Global também. Vou colocar tudo. Pra você ficar... Deixar tudo fácil. É. Então, até... Como mensagem final aqui, Rodrigo, Cris, eu deixo a importância de você se jogar mesmo numa experiência internacional. Eu acho que a gente perde muita oportunidade de viajar, seja por medo, seja por usar alguns critérios de escolha bem assim, nada a ver. Tipo, o cara gasta uma grana gigantesca para... passar um final de ano, sei lá, aqui no Brasil mesmo. Tinha até um amigo que estava indo... O que ele gastou para ir para Rio Grande do Sul, para Gramado, ele teria gasto, sei lá, 70% para ir para a Argentina, mas ele ficou com medo de ir para a Argentina. A gente tem muito medo desse do que está fora, né? Tem medo do novo. Então, cara, se joga, porque a pessoa que vai voltar dessa viagem, né, quando você for para fora, principalmente para lugares onde você se sinta muito desconfortável. Né? Por exemplo, você vai para Portugal, é muito bom, já é muito bom, mas você não fica tão desconfortável. Você vai para a Holanda, você já começa a sentir, né, língua, cultura. Cara, você vai para a Ásia, eu trouxe outra história. Né? Vai para a China, você passou por um portal e está no outro planeta, né? Vietnã, como eu falei agora, também, assim, Vietnã está crescendo 7, 8% ao ano. Quanto é que o Brasil está crescendo, Cris? Menos 3. Os caras estão crescendo há 10 anos! Em 10 anos que eles crescem 7% ao ano, tá? Então, é isso. Vá, se joga, não espera ninguém, vai passar, não se preocupa com o que vai... Tipo assim... Roubada é legal, faz parte, você vai aprender muito, vai voltar muito diferente. E quando a gente fala de internacionalização, o ponto mais difícil é justamente internacionalizar o empreendedor, que ele bota um monte de barreira para ele sair, ele quer levar a empresa dele para fora, ele quer exportar, ele quer tudo lá, mas ele não quer sair. O meu comentário lá atrás, Cris, é justamente desse mindset. Eu coloco um representante lá fora, eu mando, mas eu fico no Brasil. Então, inverte esse processo, sai primeiro você, tenha tua experiência, internacionalize-se. Podia ser até um lema aí do Sebrae, né? Internacionalize-se globalmente, sei lá. Então, é isso. Obrigado mesmo pelo convite. Se tiver mais, gostei dessa história de live. Se tiver mais aí, pode me colocar no poder. Tá falando antes, mas gostou do fim das contas. Não, legal, gente. Cris, Léo, muito obrigado. Obrigado pelo tempo de vocês. O papo foi muito rico para quem está aqui acompanhando, com certeza. Teve muito insight legal. E que eu acho que é mais bacana, essa live fica aí pro pessoal, né? Então, para quem quiser assistir depois, enfim, vai ter muita coisa legal para acompanhar. Gente, muito obrigado. Bom, eu continuo o papo com vocês. Quem quiser, né, contar com a gente aí, te deixou os links. Entra em contato mesmo. Valeu, gente. Tchau, tchau. Tchau, gente.